sun begins to shine again. Taking all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of bem-vindos a mais um vídeo com um solzinho maravilhoso. Hoje é quinta-feira, estou aqui com o meu maridão. Bom dia, com muita alegria. Estamos no nosso chinito. Isto é literalmente um chinito. Mas pronto, leva-nos onde a gente quer. Vamos fazer umas comprinhas, aproveitar que os meninos estão na escola, senão ir com eles para o supermercado é uma carga de castigos. O Tunico há uma hora sai, temos que ir buscar para almoçar, mas são, que horas são? São 10h20, já deixei a casinha arrumada, vou pôr agora o rombo a aspirar só a parte interna, porque já aspirou ali a cozinha, o open space, vá. E vamos então fazer as nossas comprinhas da semana. Quero ir ao Continente, quero ir ao Mercadona. Susana, tu não eras muito adepta de Mercadona? Pois não, minha gente, mas tem lá uns congelados, eu não sei se vocês já viram. Coxas de frango, asinhas de frango, peito de frango, que compensa muito. E então eu preciso de me abastecer um bocadinho dessas coisas. Bem, se é novo por cá e ainda não subscreveu, eu convido a fazer. Temos vídeos às segundas, quartas e sábados às 14 horas. E se já está cá, obrigada pelo vosso carinho, obrigada por estarem cá. Ah, houve uma menina que me disse, aliás, houve várias meninas que deram a sugestão naquele canto colocar um cadeirão e um candeeiro de pé. O cadeirão, não, porque pronto, neste momento não há verbas para comprar um cadeirão. E é a realidade. Mas o candeeiro de pé, eu tinha um candeeiro de pé na minha sogra, que estava a um canto. Só que ele está assim um bocadinho enferrujado no pé. Eu vou tentar limpá-lo direitinho. E ele já está lá ao canto. Dá um arzinho fantástico. Mas eu depois mostro-vos então como é que ele ficou. Está um solzinho muito bom. Já sentia assim saudades do sol. Não é aquele sol chato, mas é aquele sol agradável. Cá fora, o Sr. José está com a pica toda, está quase, quase, amanhã fica pronto o nosso chão. Eu depois, muito supostamente no vídeo de segunda-feira, já vos mostro aquilo tudo prontinho. E convido-vos então a acompanhar este dia connosco, por cá, rotinas básicas da vida, mas que são iguais às vossas e as vossas são iguais às nossas. E é muito bom haver então esta partilha. Vamos então para o vídeo, às comprinhas ao Continente. Eu gostaria também de agradecer, esqueci-me de dizer, houve uma menina que me mandou uma mensagem no Instagram. Eu tenho lido assim as mensagens assim um bocadinho lentamente, não é? Porque vocês sabem que a gente anda aqui numa lufa-lufa, é muitas decisões a tomar, muitos pensamentos e às vezes a gente tem que deixar outras coisas para segundo plano, mas com calminha eu vou vos respondendo. Mas ela perguntou-me se eu queria selos do Continente, foi uma querida, enviou-me 10 selos, a minha sogra também já me enviou e graças a isso eu hoje vou poder trazer mais ou um ou dois Tupperwares. Se calhar vou optar hoje por trazer as versões mais pequenas, que também faz falta, e muito supostamente, se calhar, se a sogra conseguir assim mais alguns, que a sogra vai todas as semanas às compras ao Continente, poderei completar a coleção. Se não, o que eu tenho já está bom e eles de facto são muito, muito bons. Portanto, se vocês ainda não fizeram a coleção do Continente e têm selos, aproveitem, porque os Tupperwares de facto são muito bons e mantêm mesmo. Eu ponho lá, por exemplo, alface durante uma semana, eu tiro, tiro vácuo, por exemplo, pego no Tupperware, tiro vácuo, tiro alface, torno a fazer vácuo. A alface aguenta-se perfeitamente lá uma semana lavadinha ou até mais. Há uma alface no Mercadona que se aguenta mais, que é uma roxa. Bem, obrigada à minha querida que me enviou os selos, acho que era a Iana que se chamava, já não me recordo muito bem. Minha querida, obrigada, um beijinho muito grande e obrigada por contribuir de certa forma para que eu possa ter a minha coleção. When morning came, we make breakfast in bed. I don't know why I threw away what we had. What's wrong with me? I don't know why I threw away.
uma pechincha no continente. As belas encantos de verão e primavera estão a 80 cêntimos. 60% de desconto direto. Parece-me muito bem. Olhem, o meu marido ia acabar de morrer agora. Já viram? Ele ficava com a casa paga. Era como foi. Ias meter à frente de um carro. Um carro elétrico. Não ouviu? É uma coisa que agora é normal acontecer, porque o carro elétrico não faz ruído. Morrer? Não, morrer só morre uma vez. Estamos no Mercadona, vamos fazer aqui umas comprinhas. Já vamos para casa, já fizemos as compras. Daqui no Mercadona, gastei assim um bom valor. Mas tinha muita carne com etiqueta, muita mesmo. E como o meu congelador estava a ficar vazio, e ir ao talho ou ir ao Mercadona, o valor ia ser o mesmo, não é? Estava a ficar vazio. Está. Não, estava a ficar com muito ar. Não, gente, é assim. Fazer de comer ao meio-dia à noite é complicado. Leva-nos o... Não é? Porque o Tonico vem comer a casa todos os dias, não quer comer na escola, recusa-se a comer na escola. Enquanto eu estive em casa, ele veio sempre comer a casa. Já disse, para a semana mais regressa ao trabalho, depois já não dá para ele vir comer a casa. Só se o pai se dispor a fazer de comer, ou então eu deixar sempre comer feito mais à noite. Mas ele diz que a comida da escola que não presta e que não há nada melhor que a comida da manhã. E pronto, eu trouxe bastante carne para encher o congelador. Sábado à noite vamos ter visitas, vamos ter a nossa querida amiga Sandra. Vou fazer uma picanha com um feijãozinho preto, leva ali xispe, vai ficar de categoria. Vamos só buscar depois o nosso grelhador à sogra, para ter lá, para grelhar. E também tem lá uma amiguinha da Catarina à tarde, portanto ainda preciso assim umas coisinhas para dar o lanche às meninas também. Se calhar vou-lhes fazer uma pizza, elas vão ficar todas contentes. Bem, mas isso depois no sábado logo se vê. Agora levo ali as comprinhas, vou chegar a casa, vou-vos mostrar assim por alto. Não vou estar assim a mostrar ao pormenor, porque são compras da semana. Mas pelo valor que gastei, quase podia ser compra do mês, não é? Mas o que é certo é que o congelador vai ficar cheio e eu vou ter então essa tarefa de organizar tudo direitinho para ficar tudo funcional. Assim também quando eu tornar outra vez ao trabalho, já esteja ali tudo organizadinho e eu não esteja cá com preocupações. Esqueci-me de trazer sacos de congelação. Olha, se calhar vamos buscar o frango ao Lidl e eu vou mesmo contigo lá dentro para trazer sacos de congelação. Quer dizer que eu vou ter mais tempo para ver ferramentas? Não queria muito ir ao Lidl, mas... Ver ferramentas? Olha, vou aproveitar e vou trazer uma coisa que tenho de graça. São umas bolachas digestivas. Não queria muito, mas olhem, aproveito e levo ali as batatas. Faltam-me bananas. Também precisava de um abacaxi. Vamos ver como é que está o preço ali. Era para ir ao euro, mas andar a saltitar. E assim como já levámos aqui o franguinho, já para o almoço, já não tenho tempo assim. Não é tempo, não tenho vontade nem disposição de fazer nada, que é mesmo a verdade. E não tens tempo, é meio-dia. É, pois é meio-dia, o menino sai à uma, descarregar as compras, preparar o almoço, fica muito apertado, porque ele depois de tarde tem que regressar à escola porque tem aulas. Bem, vamos então ali ao Lidl no estante buscar frango, falta-me frango, batatas, saco de congelação e vou ver como é que está o preço do abacaxi. Que eu já vos disse aqui há dias e torno-vos a dizer, eu tenho comido imenso abacaxi nas saladas, à noite tenho feito. Ai, a beterraba também. Falta sempre qualquer coisa. Bem, vamos ao Lidl. Olhem, já chegámos. Compras. Eu quase trazia o supermercado todo. Olhem, andava a namorá-lo e trouxe-o. Porque vai ser muito útil. Porque eu depois explico-vos que eu tenho ali uma máquina de roupa para estender. Mas agora... Ai, acho que o aspirador já aspirou tudo. Já, graças a Deus. Vocês devem achar estranho. Oh, olhem. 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 Quem fez isto? Quem fez isto? Quem fez isto em cima da cama do mano? Quem fez? Hã? Sua feia japoninho! Olhem o que ela fez.
Eu deixei a porta aberta para o aspirador andar aqui. É, deixa ver se não fez nada no meu quarto. O que eu ia dizer, vocês... Não. Devem achar estranho, mas isto está com uma avaria, então nós colocámos isto em cima para fazer peso, mas prontos. Bem, é uma menos um quarto. Tu nem que está em casa há uma. Vou tratar de aquecer o franguinho, colocar a mesa, pôr tudo direitinho. Vou só colocar aquelas coxinhas de frango e depois mostro-vos assim as comprinhas. Estou muito triste contigo, Tisha. Muito triste. Ela, sério, às vezes penso que ela que está a se portar bem. Olha, andou aí uma semana que fazia-me cocó aqui no chão todos os dias. Eu associo que é o facto de ela estar com o cio. Não sei se terá alguma coisa a ver. Estes dias tem-se portado mais ou menos. Bem, de tarde vou dar aqui uma organizadela, vou arrumar isto tudo. E vamos também experimentar o estendal da Vileda. Vou colocá-lo ali fora, ao solzinho, para ver se eu consigo secar a roupa, porque eu estou a pagar assim um valor assim grandinho de luz. E se eu pudesse secar a roupinha sem pagar tanta luz era melhor, não era, gente? Que prontos. A vida não está propriamente fácil para a gente andar a gastar tanto dinheiro em luz. Mas depois do almoço eu vou tratar disso, estender a roupa, arrumar estas compras e partilho tudo com vocês. Olhem, já estendi aqui a roupa. Estão a ver o que eu dizia? As calças ficam assim, sem embarrar no chão. Com o jeito todo, é sempre um auxílio. Mais o outro da Vileda. Eu acredito que esta vai me secar toda hoje. Caso gostei. Está assim um bocadinho... Ele não é assim muito forte aqui, mas estão a ver o peso da roupa, mas pronto, eu acredito que é da Vileda que sempre deve durar mais um bocadinho. E depois estas coisinhas, ou vocês se quiserem abrir, abrem, se não quiserem abrir, não abrem, e ele fica assim. Olha, vou-vos mostrar assim muito rapidamente as comprinhas, está tudo assim misturado, tudo aleatório. Mas prontos, assim, muito rapidamente, porque eu não considero que isto tenha sido uma compra da semana, até porque eu trouxe o estendal, trouxe assim montes de coisas, mas prontos, também já não fazia assim uma comprinha há algum tempo, e já está. Trouxe este baldinho para colocar ali na banca, porque nós fazemos a reciclagem, não é? Então este baldinho vai ser para colocar os... alimentos, tipo cascas, restos de comida, coloco ali e está bom. Acho que vai ficar bem aqui assim no cantinho, estão a ver? Depois arruma-se e está feito. Trouxe também um volume de leite do Continente, estava a 80 e qualquer coisa cêntimos. Estas batatinhas vieram do Mercadona. Depois trouxe também estas caixas. Não sei como é que o António meteu aqui. Já vi. Tem ovos cá dentro e tem bacon. Eu ia fazer pizza amanhã, ia fazer pizza no sábado para o lanche das miúdas, mas já não vou fazer porque trouxe mesmo uma pizza do Lidl, que é mais prático. Mas não interessa, o bacon coloca-se no frigorífico. Estas caixinhas não são todas iguais. Os ovos, 24 ovos neste momento no Mercadona, é o sítio mais barato. Estas caixinhas, elas não são todas iguais. Tem a grande. Depois tem esta mais pequenina. Esta aqui vai ser para... Tem 10 litros, tem uma de 20, que é esta. E depois tem outra de 30. Esta vai ser para guardar as canecas de Natal. Os copinhos que ainda estão ali. Para guardar tudo direitinho. Para não se andar aqui a estragar. Traz também 3 tampinhas. Estas caixinhas, as 3, custaram €9,99 no Continente. Achei muito bom preço. Às vezes damos por uma caixa desse valor. E prontos. Depois trouxe batatinhas congeladas do Mercadona. Trouxe então mais um taparoé destes do Continente. Desta vez optei por trazer este. Vou fatiar o ananás todo. Vou colocá-lo aqui dentro e selá-lo ao vácuo. Trouxe então a pizza, trouxe panna cotta do Lidl, a pizza também é do Lidl. Trouxe estes muslitos, como temos visitas no sábado. Isto é de Mercadona, o Diósteres também é de Mercadona. Trouxe isto, eu adoro isto, estava com etiqueta. Ficou por 1,53€ do Lidl. Uma massa folhada
bananas e trouxe então os saquinhos de congelação. Agora trouxe bastante carne no Mercadona e vou-vos mostrar tudo, estava tudo com etiqueta. A semana passada, não sei se vocês já repararam, mas os iogurtes no Lidl estão um bocadinho diferentes. Antigamente vendiam o iogurte à unidade, agora não vendem, só vendem em packs de 4. E eu trouxe estes de banana e os meus filhos gostaram muito, portanto eu trouxe para repetir. Depois do Mercadona, trouxe salsicha brasileira com descida de preço, trouxe os nuggets, trouxe filetes de peru também com descida de preço, a costelinha também estava com descida de preço, costelinha eu acho que trouxe 3, trouxe moelas, trouxe esta coxa de peru para assar um domingo ou assim, trouxe asinhas de frango, trouxe este fiambre, é meio quilo, às vezes olhem, esqueci-me de comprar, a semana passada trouxe este e acabei por não me esquecer. Trouxe mais uma costelinha e trouxe mais outra costelinha. As costelinhas ficaram em meia, estas 4,70, aquela 4,22 e esta 5,58. Depois trouxe estes cogumelos, ficaram por 1,77. Ossinhos da Suave para fazer sopa, também estavam com etiqueta. 95 cêntimos e 79 cêntimos, dá sempre para fazer uma sopinha. Eu adoro sopinha com ossinhos da Suave. Trouxe isto para fazer então o chispe, para fazer então o feijão preto no sábado. Trouxe então uma picanha, vou fatiá-la, vou afiar a faca, vou fatiá-la. Ela era de 30,93€, ficou por 24,75€, mas isto é muita picanha, portanto vou... Nem que eu meta picanha e costelinha, para não estar tudo a ser picanha. Trouxe outro chispe. Trouxe bifinhos. Carninha de cozer. Quero ver onde é que eu vou guardar isto tudo. Mas era de aproveitar, gente. Hambúrgueres. E trouxe uns rojõezinhos. Ainda acho que tem ali mais qualquer coisa de carne. Tenho sim, senhora. Tem estes bifinhos do cachaço de porco. Prontos, vou arrumar estas carninhas. Vou organizá-las. E já vos continuo então a mostrar o restante das nossas comprinhas. Trouxe também coxinhas de frango. Só coxinha. Que pronto, não estava em promoção, mas ficam por 3€ e qualquer coisa a 1 kg. E já tinha colocado no congelador que elas andavam, não estavam na saca térmica. Então eu já tinha guardado no congelador. Isto para fazer um franguinho com ervilhas, uma refeição simples, rápida, está bom. No Lidl eles estavam com a promoção de 2 sacos de 3 kg de batatas que ficavam por 4€, eu acho que 95€. E equivale então a 6 kg de batatas. Eu costumo trazer de lá 5 kg, mas estava por 5,95€. Portanto, compensou mais trazer estes 2 saquinhos, porque trouxe 6 kg por um preço mais acessível. Agora aqui nesta trouxe então tomatinho cherry, depois trouxe 3 embalagens de queijo, mussarela, 4 queijos e um especial para fundir. Depois trouxe então para sábado Coca-Cola, iced tea, trouxe 1 embalagem de alho em pó. Trouxe 6 cheminhos destes, que ficam a 75 cêntimos cada um. Trouxe a cebola de chouriço, que é uma tentação, 3,10€, é cara, mas é muito boa. E trouxe milho crocante, tinha um pedido, e eu trouxe. Mais, tem aqui mais 2 sacas. Eu já vos passo a mostrar. Estes são do Mercadona, morango banana. Trouxe 1/2 papaya, não sei se é papaya ou se é mamão, é mamão. Trouxe então pãozinho de leite, pãozinho de hambúrguer. Trouxe estas bisnaguinhas, que da última vez eu trouxe e eles adoraram, é um pãozinho muito fofinho. Trouxe um cambré, trouxe Filadélfia e este pão natural rústico é muito bom e é 0% açúcares. E trouxe também um bacon
e uma caixinha de baca curry. Baca curry, não é baca curry, é. É baca curry à moda mais barata, não é? Mas prontos. E agora temos aqui então a última saquinha. Ui, que é alternado, continente. Isto são umas coisitas para o lanche, para eles, tem aqui três. Chouriço. Alheira. Isto é tudo Mercadona. Pipocas para as miúdas. Continente. Summer Beach. Continente. Manteiga sem lactose com sal do Mercadona. Mais, Susana. Trouxe esponjinhas para a louça, que a minha já está a precisar ser substituída. Estavam 1 euro e pouquinho. Trouxe sacos para o lixo. Trouxe então estas bolachas digestivas de chocolate do Lidl, que estavam... Foi oferta, foi de graça. De graça a gente traz tudo, gente. Trouxe um chocolate da Pantagruel, estava assim meio arrependido, pedi à menina para pôr numa saca. Trouxe açúcar amarelo, que o meu marido pediu para fazer novamente licor. Toda a gente adorou o licor, a minha mãe já bebeu o licor, olha, prontos. O que é isto? O António trouxe giletes. Guardanapos, pasta dos dentes, alguns caldos Knorr, estas massas chinesas que os putos adoram, isto é para comer assim de longe a longe, lexívia delicada, trouxe do continente, Candel Blanc, não se podia chegar a ela, trouxe as tortilhas de arroz, mais, Susana? Ah, trouxe este chá da Telly. É Telly que se diz, não é? Tetley. É de hibisco. Eu adoro o chá de hibisco. Vou fazer um chazinho logo à tarde para beber. Trouxe um pacote de açúcar. Açúcar é uma coisa que se gasta assim muito. Trouxe este vinagre de balsâmico, mas branco. Elixir. Um leite condensado, uma embalagem de grande bico, esta Casa Mateus de morango, tem 8 calorias por cada 100 gramas, não, tem 8 calorias, consigo ler, gente, por porção, tem 8 calorias, uma porção são 20 gramas, pareceu muito bem. Às vezes sabe-me bem uma tostinha. Mais pasta dos dentes. O talão que eu já vos vou mostrar. Trouxe então 4 belinhas. Estas de verão cheiram muito bem. 80 cêntimos, gente. Estava um excelente preço. E as belinhas do continente também cheiram muito bem. Vou guardá-las. Trouxe uma embalagem de café. Molho inglês, um piripiri, um caldo de carne e um Neo Blanc gentil para a roupa branca na máquina. Vou agora vos mostrar então quanto é que eu gastei nestes 3 supermercados. Não se assustem, isto foi uma compra, ao início disse que isto era uma compra da semana, mas acabou por ser... Ora bem, nós tínhamos feito compras, o António até disse na brincadeira, foi a última compra do ano. Hoje já é dia 11 e nós não tínhamos feito assim mais nenhuma compra. Atenção que isto não é uma justificação. É mais o facto de dizer que era uma compra da semana e acabou por ser uma boa compra, uma compra grande. E então gastei um bocadinho, até porque também trouxe o estendal, trouxe as caixas. Bem, tudo isso é dinheiro, tudo isso somado é dinheiro. Vou-me sentar ali um bocadinho na mesa e vou então partilhar com vocês quanto é que ficaram estas minhas compras no continente, no Mercadona e no Lidl. Bem, não vou considerar isto uma compra semanal, porque nunca na vida se gasta este dinheiro. Vou considerar isto sim uma compra quinzenal, que tem mesmo que ser. Porque agora é gastar tudo. O frigorífico ficou, o congelador ficou cheio. A despensa, graças a Deus, também está cheinha. E tem que ser. E acaba-se às vezes por gastar menos do que andar sempre a recorrer ao supermercado. Isto nós temos que tentar arranjar estratégias, gente, porque está tudo tão caro. Hoje não tem diferença em alguns preços, coisas mais caras, início do ano. Sabem como é.
há supermercados que dizem que não aderiram a aumentar o IVA naqueles produtos, mas há outros que dizem que sim, que já aderiram. Bem, eu gastei 77,15€ no Lidl. Está a ficar porquê? No Continente eu gastei 70€. Atenção que o Lidl, se não tivesse trazido o estendal foram 40€, não é, gente? Ficava por 30 e poucos€, mas pronto. Mas é uma coisa que me fazia falta, porque o outro está cheio de ferrugem e nós temos medo. Temos o grande, que a minha sogra me deu, e tem o outro, que era o meu, mas o outro está cheio de ferrugem. E nós temos medo que nos danifique o chão com a ferrugem, e nós não queremos isso. Porque o chão foi bem mais caro que o estendal, e aquele estendal já tem anos. No Continente gastei 72,97€, tive uma poupança de 40,83€. E no Lidl também tive uma poupança de qualquer coisa, mas eles aqui não especificam. Porque no Lidl... com o Lidl Plus poupou 1,39€. Não, foi só as bolachas. Mas eles descontaram aqui outras coisas. Não, o estendal custou 34,99€. Assim é que é. E no Mercadona... Tixa, não! Tixa! No Mercadona foi onde eu gastei mais um bocadinho, mas está cheio o congelador. No Mercadona gastei 151,44€. Tudo isto somado. Tixa! Tixa! Os homens andam lá fora, pois. Já está quase pronto aqui à frente. Falta mesmo muito pouco. Tixa! Tudo junto deu um total de 301,52€. Tixa! Foi esta a nossa compra quinzenal. Isto é uma compra quinzenal. Quase que daria para ser uma compra do mês para muita gente, mas não, de todo aqui em casa não dá, esqueçam lá isso. Era bom que fosse, era. Aqui gasta-se uma boa parte no supermercado. Mas é o que eu digo, eu prefiro gastar no supermercado do que gastar na farmácia. E enquanto assim for, eu fico contente. Porque é sinal que nós temos saúde, forças para trabalhar e para que não falte nada aos nossos filhos, que é isso o mais importante. Bem, vou arrumar isto, vou dar uma organizadela ao frigorífico e vou ver se parte aquele ananás, se coloco no vácuo, também tenho uma alface para lavar. Vamos então dar uma organizadela ao frigorífico. Só que a limpar a gaveta, que isto estava mesmo feio, gente. Às vezes a gente distrai-se um bocadinho e pumba! Olhem as tangerinas que nos deram ontem, que maravilhosas, muito, muito boas mesmo. Que ele está ali a ver um filme. Vou dar aqui uma limpadela, organizar as frutas e está feito. Eu gosto sempre de pôr um bocado de prata. E desta última vez que limpei, esqueci-me. Assim evita ficar coisas agarradas ao fundo da gaveta. E acaba por ficar sempre melhor qualquer coisa. Já está lavadinho. Agora é só pôr aqui a fruta. Não vou partir o ananás hoje, sabem porquê? Porque ele ainda está meio verde. E depois não presta. Olhem, já está organizadinho. Lembram-se daquela prateleira que eu comprei para colocar ali em cima? Dá imenso jeito. Porque eu posso pôr ali as manteigas, a compota. Pronto, aqui nesta zona fica alguns iogurtes, as manteigas. Aqui iogurtes e as coisas que eu tenho embaladas, embutidos, queijos. Aqui algumas coisas embaladas em tupperwares. Ali tomates, tem aqui este mamão. Tenho... esqueci-me de trazer... beterraba, adoro. Está aqui a gavetinha das frutas também, já tudo direitinho. E aqui está a gavetinha dos legumes, que ficou aqui um chisco. Pronto, está organizado, com a graça de Deus. Espero bem que dure por um bom tempo. Vamos lá ver, não é? Essa será a expectativa.
Eu não sei se vocês são muito como eu, mas eu confesso que não gosto muito de ir às compras. Eu acho que até nem é o ir às compras. É este trabalho que nós temos depois a arrumar tudo. É a parte mais chata. Tenho aqui uma roupinha que estive a dobrar. Já coloquei os dois estendais ao sol. A ver se não me seca a roupa toda hoje. Tenho a casinha toda aberta. Aproveitar este sol para arejar tudo, para ficar tudo arejadinho. E pronto. Vou ver o que é que eu vou fazer agora. Se não arranjar nada, tenho que inventar alguma coisa para fazer, pois, porque ainda é cedo para eu me sentar no sofá. Também sabe bem, não é, gente? Uma pessoa sentar-se um bocadinho no sofá também é... Olha o solzinho que dá aqui de frente, olhem. Dá de frente, a roupa está ali para arrumar. Dá de frente aqui à janela, dá um solzinho muito bom. Eu abro aqui a portinha do corredor. Uma pessoa, olhem, anda de manhã a arrumar, chega numa casa, olhem para isto. Olhem. E anda aqui uma manhã a arrumar e já está. E é para o que é, e é para o que dá. E a vida está para isto. O António está lá fora, os senhores estão quase a terminar o chão. Esta também chegou a casa, olhem. Olhem. Casaco em cima da cama. Menina. Mamãe já me disse quando chegas a casa o casaco é para arrumar? Não. Então faz só para arrumar o casaquinho. Eu digo-te. Qualquer dia vou ter aqui em casa dois adolescentes. Vai ser bonito. Eu ia gravar. Vai ser bonito. Vai, vai. Vai ser uma coisa esperta. Não sei se tenho muita paciência para a adolescência, gente. A primeira que eles façam, catrapum. Ah, pois. Olhem, experimentei aqui o surf na lavagem da roupa branca. Vou mostrar aqui. Já tenho ali, olhem, dois estendazinhos da roupa. Está aquele. É muito bom para arrastar com rodinhas, maravilhoso. Olhem, estão a ver o chão. Já está quase todo. E agora? Amanhã tenho que limpar esta lavandaria. Porque o senhor andou aqui a cortar coisas e está tudo sujo. Mas só para vos dizer que gostei muito da lavagem do surf. Vou lavar um cobertor. Fazer se vou pô-la secar na máquina. E ainda tenho aqui estas sacas de roupa, gente. Que vieram da sogra. Tenho que as lavar todas, mas com calma. Sabem o que é que eu vou fazer? Vou lavar as persianas e os vidros aqui à frente do quarto do menino e da menina. Fica hoje, porque já não está a dar o sol. E então vou lavar. A mangueira chega aqui. E eu fico aqui entretida. Here's to the good days. Here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both just as does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Yeah, maybe it's something. Olhem, estes ficaram bem bonitos. Eles são assim meio espelhados. Este já está completamente sequinho, olha. Impecável. Agora, amanhã, lavo os da frente. Os de trás, vá. Amanhã, lavamos estes, que estão mesmo a precisar. Mas agora já posso lavar à vontade. E vou também dar um jeitinho à lavandaria. Porque precisa...
Está mesmo um terror. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar este vídeo. O prometido é devido, ele aqui está. Obrigada pelo vosso carinho, por estarem sempre aqui. Agora vou buscar aqui os meus estendaizinhos, que ficaram aqui os dois. A roupa acabou por não secar. Eu queria vos mostrar aqui, olhem que grande que está a ficar. Mas eu não consigo. Esperem, eu acho que se for ali à ponta vocês conseguem ver mais ou menos. Olhem que grande que está a ficar. Aqui a nossa entrada é mesmo muito grande. Vou pegar nos estendais, vou metê-los ali atrás. Eu espero então que tenham gostado de acompanhar a mais este vlog. Sem mais, me despeço de todos vocês. Um beijinho muito grande, cuidem-se. E amanhã regresso novamente com todos vocês. Beijinhos, até amanhã. Tchau!